Começando mais um novo vídeo. Estamos em um deserto colossal. Tem alguém nos observando? Passado, presente, futuro. Gente, falta 10 gols, cutulo e um pedaço de coração. Até no final do jogo já.
Vamos voltar para o templo do templo. Direita sim, esquerda direita. Direita sim, direita sim, esquerda sim. Errei. Direita, cima direita. Cima direita, esquerda sim. Templo do templo. Gente, obrigado por assistir. Deixe comentário, like, ative o sininho. Abraço aos cavaleiros, um beijo às damas. Fiquem com Deus. Siga-me no Twitter e Facebook. Inscreva no canal. E até o próximo vídeo.